hoje aqui no Eixão do Lazer em Brasília. Bora acompanhar esse giro com a gente. O Eixão do Lazer é uma rodovia de 14 quilômetros que corta o plano piloto até a região central de Brasília, né? Entre Asa Sul e Asa Norte. Ele fica fechado aos domingos e feriados de 6 às 18 horas para a população praticar as atividades físicas. Uma pausa para chupar um pedacinho de melancia. Brasília é muito seco. Olha, o fitness come Doritos. Fez uma pausa agora pro almoço. A gente parou num clube aqui na beira do lago. Vou mostrar um pouquinho mais pra vocês. Meu povo, a comidinha é uma delícia. Gravei e apaguei na hora de eu passar os vídeos da câmera pro celular. Mas bora voltar a girar o pedal.
Passando aqui do lado do Panteão da Pátria, é um memorial cívico onde ele homenageia os heróis nacionais e as figuras importantes da história do nosso país. Em frente a essa subida do Congresso, rapaz, essa rampinha dessa subida, ela acaba com as minhas pernas, viu? Mas vamos que vamos. Morri, mas passo bem. Quando eu não dou conta, gente, eu desço da bicicleta, eu não. Sinto muito.